Maria, seja bem-vinda novamente. É difícil, hein? Já vou percebendo. Opa, aqui. É tenso, hein? Já vou vendo que é difícil essa do gelo, hein? Já tô até vendo. Aqui pelo save state mesmo. Tô falando. State aqui, porque senão errou. Bota difícil nisso, vixi. Ai. Ia quase um.
Vocês viram, né? Isso é uma cagada. Oh, e aí, Fê? É nada. É nada. Quem é vivo sempre aparece, né? Então tá, né? E aí, cara, como é que tu tá, velho? E aí, como é que tu tá, velho? Viu lá o vídeo nosso lá? Tô bem, cara. Apesar que eu saí fora do trampo, né? Já cansei lá, acabei desistindo. Fiquei 2 semanas lá, não era o que eu queria, sabe? Eu tava em outro, aí já não tava legal, né? Aí eu saí e arrumei esse daí. Aí esse daí eu só fiquei 2 semanas e saí fora também. E agora eu tô procurando outro aí. Não era ruim o trampo, tudo, mas sei lá, cara, não foi. Que bom que você viu lá o vídeo. Entendeu, cara? Então eu tô aí. Meu pai também não tá bem, né? E aí, Caio, beleza? Olha o Caio aí também. Alfácia. Beleza, velho. Então, e meu pai não tá bem também. Alfácia foi lá, viu ele. Aí ele já operou tudo, né? E eu vou ver se eu meio que pego essa. Ah! Se não tiver trabalhando, vou pegar pra, vamos dizer, pra ficar lá na chácara com ele. Ah, sim, cara. Ele vai levar, vai receber alta amanhã. Amanhã ele volta, vai pra chácara lá, né, pra casa dele. Onde a gente gravou o vídeo lá. Então, Alfácia, eu saí meio que pra cuidar do meu pai, eu já não tava contente, entendeu? Eu não gostei do serviço, não achei legal. Então eu já. Meio que eu vou unir o útil ao agradável, entendeu? Eu vou aproveitar, vou pegar pra cuidar dele, entendeu? Na semana que meu irmão não estiver lá, aí eu pego e fico lá com ele, entendeu? Dou uma força lá pra minha mãe, entendeu? Entendeu? Porque não. Ah, sei lá, cara. Não tava bem no serviço, não era o que eu queria, não tava legal. E aí amanhã cedo eu vou pra lá. Ver se eu fico o final de semana lá. Nossa senhora. Como é que é o. Cara. Ah, na moral, velho. Essa fase aqui vai ser embaçada, velho. Quase, quase, calma, calma. Cara, então, Alfácia, sabe? O que eu não achei legal, o cara pegou e ligou pra mim ontem de um serviço lá. Meu, era 8 horas da noite, cara. Porra, chega, faz assim, quando eu tiver lá, você chega e conversa comigo. Falou, oh, rapaz, chega aí, vamos fazer um negócio aqui, entendeu? Foi reclamar de um painel lá que tem uma plaqueta lá, ficou torta. E sabe, cara. Na moral, você quer comer o rabo do cara? Você come, mas come lá na firma, não vem ligar pra mim. Pô, eu já tinha resolvido com ele, já tinha conversado com ele, né, sobre as outras coisas, né? E aí ele pegou e ligou pra mim, veio falar de novo daquelas coisas e pegou e falou da coisa. Ai, todo mundo viu aqui que não sei o que, não ficou legal. Cara, aí me injuriei, eu já não tava bem, entendeu? Pode ser uma coisa boba, mas sabe, não, pra mim não virou, não. Eu já tava descontente com o serviço, não tava bem. Entendeu? Oi, Leite, tudo bem?
seja bem-vinda. Novamente. Entendeu? Então não. Não fiquei contente, tudo. Falei, quer saber? Eu vou sair fora. Falei pra minha esposa, conversei com ela. Aí segunda-feira eu vou lá, vou pedir as contas. Entendeu? E vou ver se eu aproveito esse tempo pra cuidar do meu pai, entendeu? Fazer isso. Mas eu fiquei bem chateado, tá ligado? Eu acho que a pessoa tem que saber conversar, entendeu? O cara é muito apavorado. Ô, oh, falou, Caio. Então achei o problema era o celular de te ligar quando eu tô saturada foda dentro do cozinho. Cara, então, se tu tá contente no lugar, velho, pega e sai fora, velho. Porque pra ficar é embaçado. Né não? Embaçado, meu. Aí eu já não tava contente, falei pra minha esposa. Aí pegou, me deu uma dessa, meu, ainda. Eu fiquei mais chateado ainda. Entendeu? Aí eu não vira. Não tá contente, pega e sai fora, melhor coisa. Errou e morreu. Só no save state, cara. Só no save state. O negócio aqui é 10. Ah, que legal. O tambor tá seguindo a abelha. Ah lá, tá seguindo. O tambor tá seguindo a abelha. Filha da mãe. Errou! Ai, meu Deus! Quase eu morro. Era eu, macaco velho. E morreu de novo. Só morro. Viu, né? Putz! Eu ia falar, parece um macaco pulando, mas é um macaco, então. Isso aqui é difícil, hein? Cuidava desses 50 bois, é que doido. Eu não tô com a cabeça legal, já perceberam, né? Quebrado. Também, esses dias também, fê. Meu Deus do céu. Só o pó também, cara. Só o pó mesmo. Ah, entendi. O azul sobe sozinho e o vermelho desce sozinho. Também, fê. Esses dias aí tá complicado, viu? Mesmo. Aí vou ver se eu aproveito pra
Essa foi rápida. Difícil, mas rápida. Tem um canal de quem? Lady, olha, eu faço live acho que faz quase 2 anos. Um ano, né, Alfácia? Importante o Rafael mesmo. Porque esse YouTube, essa conta do YouTube, eu tenho desde 2019, se eu não me engano, ou de 2009. Acho que é 2009, 19 não. 19, é que doido. 2009, 2000 e... ou 99. Ah, não lembro, acho que é de 2009, se eu não me engano. É, falei 2019, eu tô no futuro já. Ano que vem, Rafa, tô louco. Eu voltei. E live acho que faz um ano e pouco já. Eu conheço o Alfácia já um ano e pouco. Ixi, você faz curso no Senac é longe, então é embaçado, hein? É, tô no déjà vu. É, eu tô cansado, galera, Eu tô com um monte de coisa na cabeça aí. Entendeu? Não briga comigo, não. Eu não tô legal. Ah, sim, faz um tempinho. Só não tem muito inscrito porque eu faço live em vez de nunca aí, né? Então, eu tô sempre fazendo live, né? Então é meio difícil, né? Eu sei, Fique. Vocês me amam. Eu também amo vocês. Ai, morreu. E morreu! Eu tenho que jogar um jogo mais sossegado aí. Acho que eu vou jogar um Resident Evil 2 aí, se vocês não se importam. De novo. Eu amo o Fênix. É, você me conheceu pelo Kai, exatamente. Gostou do canal, né? Joga ele não, joga Resident Evil. Joga ele não. Por que não, Alfácia? Você joga o Mega Man X todo dia? Faz live do Mega Man X toda hora? Vou pegar e morrer. Ah, tchau, Lady. Até a próxima. Ficou pouquinho. Joga Resident Evil, não se estressa, joga Resident Evil 2 ou 3. É, o 3 faz um tempinho que eu não jogo mesmo, né? Opa! Um bônus? Nem precisa desses bônus aqui porque eu tô sem state. Negócio lá, né? Não tá nem aqui pra se defender. Não tem tênis, olha lá. Demorando, né, Fê? Ele ainda vai apanhar do Fênix. Apanha nada, o Fênix ama ele. Fê da mãe. Os dois se amam, que eu sei. Ei, morreu! Thank you.
nem vi como é que eu pulei em cima do urubu ali, mas tudo bem. Oi, filha da mãe. Ai, morreu. Ai, que burro! Ai, meu Deus! Difícil, hein? Né? Para de morrer nas cordas. Esse joguinho de ficar pulando, você sabe que não é comigo. Morreu de novo, e morreu um monte de vez. Joga Sonic, joga Mario. Cara, eu nem sei que jogo eu jogo, viu? Eu tô... caramba, impaciente, não tem paciência. Aí morre mesmo. Olha! Deixar o louco? Jogar um Siphon Filter? Tekken? Até que eu tenho que baixar, não tem. Só tenho. Acho que só tem um CD dele aqui, não tem o jogo. Relaxa, nós conseguimos. Esquenta não, vamos devagarzinho, nós conseguimos. Pula um pouquinho, dá um save state, pula outro pouquinho, vai embora. Esquenta a cabeça, nós consegue, não esquenta a cabeça. É só não apavorar e estressar. Ah, o Lutz aí, galera. Quem mandou o Lutz aí? Quer tá um café? Acho que eu vou lá buscar um café mesmo, hein? Valeu aí, galera, pelo Lutz. Deve ser do Fê. Joga Sonic, pô. Fê. Falei que era o Fê? Joga Sonic. O Sonic é estressante também, tem que ficar pulando. Aí, ó, passei uma parte mais difícil sem morrer. Ai, boca maldita.
Aê! Falou, Fácil, vai lá. Vai atender seu cliente lá. Vamos lá, vamos lá. Ó, tem Cadillac Dinossauro aqui. Jogo de luta, né? Ai, caramba, lascou. Nem save, né? Não, nem salvei. Tentei passar a fase inteira sem salvar. Tem uns joguinhos aqui de arcade aqui, se vocês quiserem que põe. Tem Cadillac Dinossauro, pá. Porrada, tem mil jogos. Máquina, né? Tipo, Cadillac e dinossauro só tem nele, entendeu? Partinha difícil, hein? Aí tem outros jogos também. Isso, só que é antigo, né? Não é novo, né? Tipo assim, você não vai achar The King of Fighters, não vai achar esses jogos, né? Jogos bem antigos. Tipo assim, você vai achar um... Tipo Tartaruga Ninja de arcade. Dá pra jogar 4 pessoas, entendeu? Lá aqui, né? Será que dinossauros? Ai, tem os joguinhos de aviãozinho também. Ih, tem uma porrada. Ah,
Ah, entendi. SNK vs Capcom. Eu tenho ele. Só que eu tenho de Play 2. É SNK vs o quê? Ah, SNK vs Capcom, não. Aí não vai dar, Maria. Meu computador não vai rodar, não. É muito gráfico pro meu computadorzinho aqui. Nem vai acabar rodando. Então, meu computador é capaz de nem jogar. É aquele que você fez a live aquela vez lá, não foi? Que tinha o Nemesis, tudo, pá. Que tinha não, que tem, né? Ah, de novo, no mesmo lugar? Faço ideia. Safada mesmo aí, quase. Não era aí, né, povo? Vida a mais aqui com esse bicho aqui. Então vamos embora. É, mas é bem difícil de controlar.
Ai, ai. Vou descansar um pouquinho aqui, né? Vamos ver. Lá vem. Essa sala de caverna é complicada. Acho que ele morre, né? É fogo. Só tô conhecendo a fase. Calma, tô conhecendo a fase. Calma, a gente morre umas vezes. Imagina, Fê. Eu também tô só o pó, cara. E amanhã cedo tem que ir lá pra casa do meu pai. É bem cansativo. Putz, não pulou, filha da mãe. E morreu. Nossa, a luz dá um. Pega no rosto aí. Né não? Eu tava querendo ir só semana que vem pra lá, mas a minha esposa falou, não, já vai agora. Passa o final de semana, tipo assim, eu vou passar o final de semana, vou ter que voltar pra cá, resolver as documentação lá do serviço e depois voltar de novo. Então, sabe, vai ter um pessoal lá. Eu vou ver com ela. Se eu vou semana que vem só, cara, porque. Porque, meu, cansativo, né, cara? Muito cansativo. Muito cansativo mesmo. Meu pai volta, vai amanhã pra casa, pra lá. Contagem de mortes. Não fica me zoando, filho. Esse jogo é cheio dessas, né? Você não mata com o grandão. Ai, ai. Não é não, então? Vou ver se eu faço isso, cara. Porque eu vou falar pra minha esposa, vou conversar com ela. Falar, amor, não dá pra mim semana que vem, cara, porque... Cara... Vou viajar, vou hoje. Hoje não, vou amanhã cedo. Mas depois eu vou. Eu sei que meu pai precisa tudo. Bom, vamos ver aqui. Dependendo do tecido depois. Entendeu? Bota cansativo nisso. Thank you.
pra vida mesmo. Entendeu? Eu vejo se... Se não, eu passo o final de semana aqui em casa e só vou, tipo, terça-feira, porque... É, foi, Maria. Porque senão eu vou gastar passagem pra ir. Depois eu vou gastar passagem pra voltar. Meu, é 40 pau toda hora, meu. É grana. Eu falo com ela, falo, amor, aí eu fico a semana lá, cara. Entendeu? Aí dá pra mim ficar a semana lá. Fácil se mata, né, meu? Toma. Aí eu vejo certinho isso aí, meu. Porque aí eu descanso. Ai, apavorado, ai, apavorado. Olha lá. Ai, que burro! E morreu de novo. Ai, meu Deus do céu. Que é isso, meu? Vai, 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 para. Chega, chega de zoar, vai. Beleza. Entendeu? Vocês dão risada, né? Gosta, né, filho? O bagulho é muito fácil, cara. É que é apavorado, né, meu? Olha lá. Tô falando. Mano, é que é a impressão mesmo que eu não tenho paciência. É isso mesmo, cara. Tem hora que eu não tenho paciência mesmo. Você gosta, né, Maria? Teve outro jogo aí também que eu tava morrendo toda hora aí. Ah, Tomb Raider. Também. Eu bato recorde em mortes, hein? Tomb Raider sou top em mortes, hein? Tô falando, é fácil o bagulho, é só ter paciência, que nem vocês falaram, só ter paciência. Apavorado. Morreu. É, exatamente. Paciência e concentração. Uma coisa que é difícil ter. Só quando eu tô trabalhando mesmo que eu...
Agora é o mestre. Cara, acho que tá zerando, não tá não? Tá chegando nas últimas fases. Acabou ainda não, ixi, falta bastante ainda. Vamos lá. Pelo jeito, o negócio aqui é tenso nessa parte. Eu não lembro dessas fases aqui não, cara. Ixi, tem a fase da lava ainda. Empolgo, passo um monte de coisa, daqui a pouco eu caio e morro. É, eles normalmente eles roubam, né, as músicas, né? Roubam não, eles colocam, né? Eles copiam, né? Maria, nem é eu que tanta gente que faz live de hack demora, porque dá muita visualização. Verdade, dá muita visualização mesmo, cara. O RGO só tá fazendo. Só faz de Mario hack, cara. Tá ganhando mó grana aí, né? Verdade, gosta muito de Mario, cara. Eu lembro que eu fazia a live de. Cria escrito, era só fazer. Era só fazer live de Super Mario World. Eu fazer uma. Entrava no Super Mario World aqui, cara. Vai bombar. Lota de gente. Fica 12, 13, 15 assistindo. Nunca vi igual. Eu também nunca joguei hack não. Não gosto daquelas hack muito difícil não. Gosta mesmo, pessoal. Gosta mesmo, cara. Igual. Wow.
Macaco apelão da peste. Essa fase é difícil, hein, cara? Eu não lembrava dessa fase aí, não, velho. Para que o fogo. Não, não era agora. Queimou o bubu. Queimou o bubu. E o bagulho é doido. Que bobo. Tem um Super Mario RPG aí que eu sempre quis fazer live também. Acho que um dia eu vou fazer dele aí. Que é RPG. Não é que nem o Super Mario World, essas coisas, mas... Lá vem. Eu nem vi onde eu caí. Passa a fase, mas aí vem uma 10 vezes mais difícil. Não adianta. Entendi, queimou o bumbum. Ai. Fuck. Ai, diminui a velocidade ainda, filho da mãe. Uhul. Nem sempre que eu pego isso aí, não dá nada isso aí. Ai, meu Deus do céu, quase eu morro. Olha o Fênix aí. E aí, Fênix, beleza, cara? Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí, minha live, cara. Ai, que burro. Esperando pra vir, caiu na minha cabeça aí. Olha, filho da mãe, cara. Sacanagem. Fênix, você mandou a live lá. Eu só vim entrar da live lá, mas como eu já ia entrar com a minha, né? Acabei. Não era pra pegar, era pra fugir da abelha. Tá preso aí, filho da mãe. Esse macaco é chato.
Devagar tá montando PC, ô Fê, aí sim, hein? Meu sonho é montar um ainda. Um dia eu vou montar um legal. A gente jogar PUBG. Jogar um monte de jogo aí online aí. Pra todo mundo jogar, fazer uma bagunça. Jogar aquele jogo de pirata lá é. Eu acho mó da hora. Jogar The Forest. Também que eu acho mó da hora. Sobrevivência, eu acho bem louco aquele jogo, cara. Tem uns canibal lá, eu acho um jogo muito da hora. Mó zoeira. Aí joga 3, 4 pessoas ao mesmo tempo. Dá pra jogar uns 8, né? Mas aí fica muito pesado. Mas eu acho legal pra caramba. Tipo assim, falta HD, RAM e processador. Tipo assim, falta tudo. É bom, eu meio que faltar. Nem a CPU eu tenho. Ah, rapariga, velho. Cara, eu tô cansado, hein. Agora tá cedo ainda, mas eu tô só o pós. É um HD de 1 TB de RAM, não, 16 GB de RAM, processador i7. Placa, mãe que eu fiz um unboxing. Devagar, meu filho, larga a mão de ser apavorado. Tô falando, bicho, tá apavorado. Thank you.
Desculpa aí a demora. Tava resolvendo os negócios aí da. Que eu. Se eu vou amanhã pra chácara do meu pai ou não. Eita, vocês estão falando tudo em inglês aí, que esse monte de negócio de praca aí, praca daqui, praca dali. Não tô entendendo mais nada. E morreu. Caramba, tio. Ô, bicho apavorado, meu Deus do céu, sem paciência nenhuma. Não, ela tá em off. É que os caras. Oh, 5 likes, tá bom. É que os caras estão conversando sobre computador aí. Eu acho que ela não. Não curte muito, não. Sobre placa de computador aí. Caramba, eu nem morri aqui, tô moscando. Quem tá mandando aqui? Bicho apavorado, viu?
pessoal aqui no chat, alugaram uma chácara que comeu churras jogando. Aí sim, hein? Eita. Galera, eu vou passar essa fase aqui e vou desligar, tá? Eu tô morrendo de sono, tô cansado. Foi bom. Esse jogo de ficar pulando, pegando negocinho, não é comigo. Não sou muito bom. Ah, lá. Jogar FF7. Tem que zerar ele, né? Jogar Free Fire? Aí sim, hein, Fênix? Tá fazendo a transmissão de Free Fire também ou não? Fazendo transmissão de Free Fire que é da hora, cara. Vou colocar todo mundo pra jogar aí. Da PUBG Mobile, aí sim, hein, cara. Era legal, hein. Meu celular não roda. Malha, malha Free Fire. Sim, joga. É verdade, o Lip. Joga isso aí mesmo. Ele só tem 500 GB só. Levinho. Só 500 GB. Ah, você joga no PC, ô Fênix? Aí sim. Eu só rodo Pokémon? E olha lá. Nem o Left 4 Dead rodou. Eu jogar rodou, mas fazer live não. Logo o Lip, né? Fizer tempo, né, ô Fê? Você que tá sumido, ele apareceu um dia aí na live. Aí. Não lembro qual jogo que eu tava jogando, ele apareceu. Ele sempre aparece, bom, ele sempre aparece, vai.
água-viva também, viu? Olha, de novo! Box. Ô, Fênix, eu tentei com... Como é que é o nome daquele lá? Ah, esqueci. Um deles aí, mas não rodou, cara. O OBS não conseguia encontrar a tela. O jogo rodava tudo, você conseguia jogar, mas não... O OBS não encontrava a tela. Não sei se era meu PC que... Meu PC é fraquinho, né? Então acho que por isso que não chegou a rodar. Né não, Olipe? É isso aí, cara. Então, Fênix, coloquei em modo janela. Cara, não sei o que aconteceu. Aí começou a dar pau no emulador também. Aí eu desisti. Acho que era o Nox. Aí eu desisti, Fênix. Aí cansei. Falei, ah, não vou ficar matando mais não. Não tenho muita paciência também. Começa a enrolar muito. Save aqui com o tubarão, que aí fica mais fácil o jogo. Também já tentei esse Blue Stack, não consegui. Sim, Felipe, com certeza. Cara, pode ser que tenha um dia na minha cabeça e eu acabo jogando, velho. Na cabeça e eu acabo me injuriar, vou jogar. Você vai ver. É, tá zoado, meu. Não queria cobrar muito desse computador aqui não, tem que dar uma formatada nele também. Ele tá meio osso mesmo. Ah é? E ele falou como, olá, ô Falcia, tudo bem com você, ô Falcia? Falou assim, é? Ô bicho apavorado. Pausa, né? Eu tô até vendo. Ele bugou o controle aqui.
tá bugando o controle aqui. Deu pau agora no controle aqui, tá brincando, viu? Tava indo tão bem. Caramba, viu? Só falta, né, de ter bugado aqui. Ah, bugou o controle. Foi não. Peraí. Bugou. Será que queimou minha entrada USB aqui? O ruim é que se eu tirar isso aqui. Alô, som, vocês estão me escutando? Eu acho que meu controle deu pau. Eu acho que meu controle queimou, estragou. É. Tá nem acendendo a luzinha dele aqui, ó. É, sem chance, meu controle quebrou. E jogar esse jogo aí no teclado não tem como, né? É brincadeira, viu? Bugou, ó. Não tá funcionando mais, ó. Eu já abri um monte de vez aqui a tela. Tirei aqui tudo, mas não funcionou não. Eu tenho aquele meu outro lá, mas é ruim que o outro tá com problema, né? Vamos ver aqui.
Vou tentar de novo aqui, se eu não conseguir. Ah, acendeu agora. Agora foi. Ih, caiu. Sem chance. Pode ser até o Windows aí que tá doido aí. Que não tá. É, isso aí, galera. Já que todo mundo saiu aí, eu vou desligar. Beleza? Bom descanso pra todos aí. Valeu, Fê. Valeu, Lipe. Valeu, Fênix. Valeu, Alface. Valeu, Maria. Valeu todo mundo aí pela presença. Eu vou desligar aqui porque vou dar uma reiniciada no computador aqui, fazer um teste, ver se vai voltar a funcionar. Se não, eu tenho que gastar um pouquinho e comprar outro controle aí. Ou usar aquele meu velho lá que tá guardado. Beleza? Então é isso aí, galera. Valeu todo mundo aí. Falou, Fênix. Valeu. Fui.